Olha isso, gente, quanto é específico. Coceira após o banho. Deveria ser o contrário, né? Assim, numa lógica, a gente pensa assim, não, tem coceira e toma banho, passa. Refresca, sei lá, né? Enfim. Mas olha só, aqui tem um comportamento muito particular. O que é que pode ser, então, que causa essa coceira após o banho? Então vamos pensar o seguinte, olha, isso é muito particular. Você deve ter trocado várias vezes de sabonete. Se faz anos, você deve conhecer todas as marcas já, com todas as suas variedades, né? Então, olha, primeira coisa, vamos entender o comportamento no corpo dela. Coceira diz respeito a algo que eu sinto que está impregnado em mim e eu quero arrancar. É como se eu sentisse um contato indesejado e eu quero arrancar de mim aquele contato que parece que não sai, né? Quer ver? Olha, suja a mão com graxa, você vai esfregar muito. Aí você olha, não saiu a graxa. Você vai esfregar mais. Aí você olha, não saiu. Você vai pegar algo, sei lá, uma esponja, alguma coisa, vai esfregar com mais força, que é para arrancar aquele contato, certo? Agora, quando a gente vai para as doenças ou para os comportamentos no corpo, podem ser informações. É como se um contato indesejado estivesse em mim, estivesse impregnado. Eu não quero ter contato com isso. E isso, assim, ó, não é consciente. Na hora que você vê, já está coçando. E aí, o que você faz? Coça. Então, mas olha só, normalmente, quanto maior a coceira, mais você utiliza, né, as unhas, mas você força. Então, a coceira sempre vem por conta de um contato, uma sensação de contato indesejado, uma repugnância mesmo. Então, olha, agora o detalhe, ele aparece após o banho. Então, é o sabonete? Não, eu tenho certeza que ela já trocou muitas vezes. É o tipo da água, de repente tem muito cloro? Não, eu tenho certeza que ela já ficou em hotel, já ficou em casa de parente quando viaja para outra cidade. E a coceira deve continuar. Então, olha, o que pode ser então? Como é que escapa dessa? Ficar sem tomar banho? Não, não dá. Olha para antes do início dos sintomas, o que pode ter acontecido que? Olha, isso é um trilho. O que pode ter acontecido que você tinha acabado de tomar banho e teve contato com algum tipo de informação. Quando eu falo informação, pode ser auditiva, pode ser visual, pode ser sinestésica mesmo, sabe? De contato real. Você teve contato com algum tipo de informação que para você foi repugnante. Você talvez se sentiu suja com aquilo. Alguém talvez fez você se sentir suja. Detalhe, certeza que você tinha acabado de tomar banho. Então, olha o comportamento que o corpo traz. O trilho do conflito que aciona o mecanismo é o banho. Por quê? É o que precede quando aquela informação chegou de forma impactante e inesperada. Você viveu isso certamente como um choque, certo? Então, olha, lá atrás, não sei quanto tempo aqui, você falou, não falou, mas algo aconteceu assim que você tinha acabado de tomar banho. Talvez você tomou banho e saiu para o trabalho, e vamos supor, foi assaltada. Então, de repente, você estava com aquela sensação de frescor, de gostoso, né? Aquela sensação gostosa quando a gente acaba de tomar banho. Enfim, alguma coisa aconteceu de impactante, inesperado, que foi para você sentido como um contato indesejado, um grande contato indesejado. Lembrando que esse contato pode ter sido visual, pode ter sido sinestésico, mas você sentiu ele como uma grande sujeira em você. Por isso coça o corpo inteiro, tá? Por isso tem essa manifestação. Então, e aí, Adalto, se eu não lembro do que aconteceu, se eu não consigo lembrar, não tô achando onde que é. Olha, nosso cérebro, ele faz dessas coisas. Nem tudo, tudo, tudo a gente consegue gravar. Senão a nossa cabeça seria desse tamanho, né? Mas enfim, e aí, o que que eu faço? Olha para o seu tempo agora, para o tempo presente. Olha para o momento agora. O que é que você tem contato que para você são contatos agradáveis, que para você são contatos que você quer mais. Percebe que é totalmente o contrário do que aconteceu lá atrás com você? Com contato indesejado, repugnância, que você quer arrancar, parece que não sai de você. Quais são os contatos que você tem hoje ou que você a todo momento tem? Você pode escolher
que são desejados e que você quer mais. Talvez é um bichinho de estimação, talvez são filhos, talvez são sobrinhos, talvez é uma roupa que você gosta, talvez é o sentar na sua casa, liga o ar-condicionado na sala e senta lá no seu sofá, puxa uma cobertinha e vai assistir um filme e vai assistir uma série, sua série favorita, e é você com você mesma. São contatos, percebe? Que é você com você mesma e tá tudo bem, e é o seu melhor, e talvez é onde você se sente bem. Então, assim, olha, são ações. Ficar parado, gente, a gente vai continuar tendo os mesmos sintomas. Agora, detalhe, quer acelerar o processo? Toma um banho e faz isso. Porque aí você começa a ensinar o teu cérebro que logo depois do banho, sempre vem um contato agradável. Sempre você direciona o teu corpo para um contato que você quer. Não vê a hora de terminar de tomar banho para sentir aquele contato. Pode ser de pessoas, pode ser de coisas, pode ser de ambientes. Não importa, desde que sejam contatos agradáveis que você gostaria de ficar por bastante tempo.